E às vezes é difícil suportar quando a prova está começando, meu irmão, dá vontade de chorar. Quando isso acontece, uso o joelho, em oração vou falar com Jeová. Para Deus não há impossível, conto pra Ele, porque pode resolver. Se a luta está difícil, vou dobrando meu joelho. Quando me sinto cansada, vou buscá-lo primeiro. Quero ver quem é maior do que este que eu falo. Quero ver quem vence mais do que este que conheço. Ele não manda ofício, ele vem pessoalmente. Ele não manda recado, fala tudo lá calado. Isso mexe com a gente, porque Ele é o Deus dos crentes. Vou dobrando meu joelho. Quando me sinto cansada, vou buscá-lo primeiro. Quero ver quem é maior do que este que eu falo. Quero ver quem vence mais do que este que conheço. Ele não manda ofício, ele vem pessoalmente. Ele não manda recado, fala tudo lá do lado. Isso mexe com a gente, porque Ele é o Deus dos crentes. Ele não manda ofício, ele vem pessoalmente. Ele não manda recado, fala tudo lado a lado. Isso mexe com a gente, porque